E vamos aí para a largada, senhores. Ao apagar das luzes vermelhas, será entre vocês e eles. Vamos juntos, vamos embora. Porque o GP promete. Agora é entre vocês e eles. Largaram, vamos embora. É uma grande reta, todo mundo tentando achar espaço. O Lameira vai ali se mantendo na primeira posição, vai-se embora. Pula na frente, a Williams tenta vir por fora, dá uma espalhadinha ali, mas ele fecha a porta e se mantém na primeira posição. Sandro, largada tranquila, vamos embora. Largada tranquila até o momento. Destaque negativo neste momento aí, o Joffre, que perdeu duas posições. Talvez aí foi um pouco mais cauteloso para guardar potencial para a corrida. E vamos que vamos, o pessoal vem fritando aí, Bah. Ian Garcia vem na segunda posição. Olha que imagem bonita, olha que imagem bonita. Opa, teve gente que atravessou. Teve gente que atravessou. O Joffre vem na terceira posição. O Lameira cai para a quinta posição. Errou a curva. Vai. Nossa, teve um toque violentíssimo lá atrás. Teve gente que... Olha o Chiquinho, já atravessado na pista. Vai voltando na 13ª posição. Laninho, 14º. Safety car. Tava muito bom, pra ser verdade. Muito bem. Vamos pra relargada em altíssima velocidade. O Leon Garcia vai-se embora. Já traz com ele ali seu companheiro de equipe. Vão de cara pro vento. As Williams vão disparando ali na frente. Trevor Alicate, segura. Você junto com o Leon Garcia... aqui em Sepang, pela etapa, pela 16ª etapa da Liga Speed. Andando rápido, tem que saber poupar equipamento, porque aqui na Fórmula 1 faz muito mais diferença até do que no Project Cars o pneu. Então, qualquer escapadinha aqui é adeus corrida. Olha o Lameira já para ultrapassar mais um piloto para assumir a 4ª posição. Os pilotos continuam indo para o box, quem está de pneu soft. Frenando muito depois, acabou perdendo o apex correto da curva. E aí vai ser pressionado pela STR lá atrás. Agora vai ficar ensanduichado ali. Olha lá, põe de lado, vem para mergulhar. Vamos ver quem tem garrafa vazia para vender no final da reta. Para travar tudo ali, disputou. Chega em lado a lado, assumir a posição. Numa belíssima manobra, foi no limite para assumir a posição. E agora vai-se embora. Quando o jogo nos informa que a Gabriela acabou perdendo a conexão. E a STR brigando ali atrás, ó. As duas STR vêm brigando. O Samuel Cabelo fechou a porta no limite ali. Acabou indo um pouquinho pra... Opa, um toque entre a STR e a Red Bull, na verdade. Tomou um chega pra lá o Salviano. E agora vai ter que remar tudo de novo. Deve estar xingando até a 8ª geração ali do ponto na frente dele. E tá aí o Danilo. 7ª posição para ele com sua reza, o Luciano, 8º colocado. Muito pressionado pelo Chiquinho, que já põe de lado. Ah, põe de lá, põe de um lado, põe do outro. A McLaren vem se segurando ali na 8ª posição. Todo mundo aí de pneus mais duros. E o Luciano não quis nem saber de briga. Abriu de lado e falou: vai embora, meu filho. Pneu já com bastante bolha. O Luciano tem facilitado a vida de todo mundo. Vamos ver se vai ser do mesmo jeito agora. Eu não acredito muito. E lá vem a Force India, já embute, já busca o vácuo. Já vem pra tirar de lado. Vem pra tirar de lado. Frenou depois, o Deus me livre, pra assumir a 6ª posição, o Joffre. Numa belíssima manobra do piloto da Force India. Já começa a incomodar na hora que chegar na reta, assim, agora aqui. Ó. Saiu colado, já vem pra abrir o DRS, agora vai ser duro pro cabelo, hein? Vai ser duro pro cabelo, ele se defende, deixa o lado podre da pista pro Joffre. Vem por dentro, trapa no alicate, segura! O Samuel vem por fora pra assumir a 2ª posição, o Joffre. Numa manobra clássica, restando um pouco menos de 4 voltas, o Joffre mergulhou e assumiu a 2ª posição. Não tinha jeito, né, Sandro? Vem para abrir a última volta. E fez o dever de casa, Sandro. Fez o que tinha que fazer. Melhor carro, acelerou forte e tá aí. E deu sorte também, venhamos e convenhamos, hein? Que depois daquele erro, se não erra, se as Williams não erram na estratégia,
Eu acho que o Lameiro ia sofrer um pouquinho hoje. Ah, ia sofrer com certeza, Baco. Além de competência, hoje deu um pouquinho de sorte, sim. Vencer, mesmo que com a Mercedes mais 20 e poucos segundos em cima do Joffre, não é fácil, não. O Joffre aqui andou muito bem também. Largou em segundo, chegou em segundo, caiu ali, mas teve competência para voltar, recuperar as posições. Ganhou algumas posições na pista e outras no box. Mas mostrando aí também que sabe competir de igual para igual com a galera que mescla aí, né? Agressividade na pista e estrategista. E tá aí o Lameira, concentração lá em cima, em 120% nessas últimas curvas. Vem trazendo o seu bólido na ponta dos dedos, com muita calma, muita seriedade nesse momento, para passar pela reta oposta pela última vez. Vem com muita calma, com muito cuidado. Vem para acelerar o Lameira, para vencer a 16ª etapa com propriedade. Vence o Lameira. Fez o dever de casa. O melhor carro